Olá, você, meu telespectador. Me encontra aqui na Pampulha e hoje você vai conhecer um novo espaço para você se divertir, casar. É, só não vale separar, mas só alegria, e porque aqui é tudo de bom. É o Espaço Ilustre Garden. Estou aqui com o Alex Aquino. Você tem uma outra casa aí no, perto do Jaraguá, não é isso? Bairro Jaraguá, isso. Chama-se Bela Fiesta. Já temos lá 11 anos. E sempre tivemos o projeto de montarmos uma casa na Orla da Lagoa para atendermos as noivas, né? Por causa da área verde. Uma área com quantos metros quadrados tem aqui? São 4.280 metros. É brincadeira, né? E o espaço interno aqui, quantos metros aí? Aqui são 500 metros de área coberta, isso. Né? E por que a noiva tem que vir para cá? Né? Porque aqui ela vai ter tudo do melhor que a lagoa pode trazer. A vista da lagoa, né? Nós temos uma linda vista. É um imóvel que está acima do nível da lagoa. Então você vê a lagoa de cima, você pega uma vista bem bacana. A área verde é fantástica, um imóvel rodeado por palmeiras. Nós não quisemos uma casa adaptada. Nós construímos um salão dentro desse imóvel. Tá. Né? Onde, em qualquer ambiente que você estiver, você tem uma boa visibilidade. Tanto da área da boate, quanto dos banheiros, então é bem amplo o salão. E aqui você o quê? Cada um... temos um buffet específico? Isso. Na verdade, nós trabalhamos com todos os buffets. Temos hoje, especial, tem um grande parceiro. Quem especial hoje, o Mônica Jacinto, que é um buffet que já trabalhamos, indicamos há 11 anos. O Paulo Lavar também já trabalhou. Né? Mas indicamos, trabalhamos com todos os buffets. Tá. Decoradores, alugamos só espaço e fazemos também... O mobiliário também fica a critério da locação. E temos indicações de representantes também que locam o mobiliário. Mas temos também o mobiliário próprio. Como é que você chama? Lara. E você? Isabela. Agora... E atrás de um grande homem, uma mulher, você participa dessa história aqui também? Tenho ajudado, colaborado com ele aqui há um tempinho. É um sonho do nosso coração, né, na verdade. Na verdade é um sonho, já vem sendo construído há um tempinho. É bom para vocês casarem de novo, que eu acho que vai ser tudo de bom. É verdade. Renovar. Parabéns para vocês aí. Obrigado. A gente continua aqui mostrando esse belo lugar, esse belo jardim. Carla Delfim, Fazendo e Acontecendo, e aqui na Pampulha. Bem, os jardins aqui, o nome já diz tudo, né? É. O Espaço Garden aqui, fantástico. Isso. Você com a sua experiência, são quantos anos? Usina de eventos, hein? Isso, a usina está fazendo 19 anos. 19 anos. A empresa de consultoria 21, né? 4.0, né? De experiência. Mas a gente está aí prestando uma assessoria para o Alex, né? Para a equipe dele. O Ilustre Garden, mais um espaço na Orla da Lagoa, mas um espaço com um formato bem diferenciado para fazer uma cerimônia. No caso do corporativo, a gente pode fazer uma solenidade, uma colação de grau, copiando as colações americanas, que ficam lindas. Com vontade de comer. Isso. A gente fala muito de casamento, mas o mundo do evento precisa de mais espaços em BH. Parabéns. Obrigada. Obrigado a você. Parceria aí. Olha, Caroline Jacinto aqui, e o nome dela tem a ver com o buffet da noite aqui, não só aqui, mas de outros eventos, inclusive meu, que assinaram com os 25 anos aí da Paulo Navarro Comunicação. São quantos anos do buffet? Nós temos 22 anos de mercado. Hoje a gente está aqui na inauguração do Ilustre Garden. O responsável, que é o Alex, é um amigo da família Jacinto. Então é com muito prazer que a gente vem fazer essa festa de inauguração. Casamentos, 15 anos, formatura, corporativo, todo tipo de evento a gente faz. Agora, quando eu escolhi vocês para essa parceria, foi 25 anos, a Paulo Navarro está completando 30 anos esse ano aqui. Não foi. Não vou. Calma. Mas me diga o seguinte: a qualidade de vocês é um diferencial, né? Não é à toa, né? Não é à toa. No nosso slogan mesmo é buffet. Mais que um buffet, um conceito. Então, a gente preza muito por esse slogan. Então, a gente sempre está inovando, novidades, busca a mudar. O que eu falo, o diferencial, é que a gente vive o sonho do cliente. Parabéns para vocês. Tudo de bom. www.buffetmonicajacinto.com.br. Dá-lhe, garota!